E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Ludzex na área. Estou aqui para trazer a demonstração do Classic 119 Collection, um cartucho de Nintendinho com vários jogos e os grandes clássicos como Tartarugas Ninja, Double Dragon, Final Fantasy, Super Mario Bros. E entre outros jogos, vamos fazer a demonstração. Primeiramente, se sua televisão for padrão americano, você vai colocar NTC. Se sua televisão for modelo europeu, PAL-M. Conectou tudo certinho, não tem erro. Então vamos lá. O menu é My Kids in the Best Games 118 em 1. Temos 1943, Adventure Island, Batman, entre outros. Vamos testar os melhores jogos. Primeiramente vamos testar o grande jogo Batman. Está aqui. Funcionou de primeira. Esse mini console 118.1 vem um controle padrão Nintendinho Turbo. Só apertar, como você vê no vídeo, está em Turbo. Você quer normal, não vai. Ou você fica assim, ou só segurar. E infelizmente esse controle não funciona em PCs, nem Raspberry Pi, só nesse consolezinho. Vamos testar um outro jogo. Viu? Quando eu escolho PAL-M, uma televisão americana, fica tudo zoado. NTC funciona de prima. Então vamos testar um outro jogo. Vamos jogar... famoso Contra. Funcionando de primeira, Contra. Nostalgia pura. Vale a pena comprar. Link do vendedor na descrição logo abaixo. Som certinho, sincronizado. Vamos testar outro jogo. Capitão América, Double Dragon, Final Fantasy 1, 2, 3, Rei Leão, vem todos Mega Man, Mega Man 1, 2, 3, 4, 5, 6, vamos testar o Mega Man 6, Metroid, Castlevania 1, 2 e 3, Ninja Gaiden, testando Mega Man 6. Mega Man 6, tá aí funcionando perfeitamente. Zelda. Super coleção. Podem comprar no link do vendedor sem medo. Dica: escolher packet para não ser taxado e nem pagar aqueles 15 conto que os correios mete a faca. Vamos testar o Grande Mario.
Não. Vamos testar o Mario Zelda. O Mario 3, que a galera curte. Aqui, ó. Mario Bros 3. Funciona perfeitamente. Jogar mais uma, né? Essa aqui é morrer de prima. Lembrando que Super Mario Bros. É um jogo violento. Crianças, não pulem animaizinhos. Senão, a mídia vai culpar e falar assim, é culpa do videogame. Funcionando. Nostalgia pura. E vamos testar o Zelda. Vou colocar o Zelda 2. Que na minha opinião é o melhor. E vamos deixar no Zelda. Gostou de nosso vídeo? Da nossa demonstração do Classic 118 Collection? Inscreva-se no nosso canal, compartilhe com seus amigos e ative o sininho. E venha fazer parte de nossa família acessando ao site retrogamerf.com.br. Vocês vão encontrar muita coisa sobre Raspberry Pi, emuladores e ROMs. Muito obrigado, até o próximo vídeo, valeu, fui!